o Covid me pegou. Foi piorando, foi piorando. Eu fui encaminhada para humanitária. E lá, chegando lá, já fui pro oxigênio. Eu tive que ser entubada. E foram 13 dias assim de intubação, que eu tive uma parada cardíaca. Eu tive problema nos meus rins. Eu saí do hospital sem movimentos nenhum. Ela faz um estrago. Eu sou um milagre. Muitos entram, não saem. Esse vírus, ele não tem idade. Eu tenho muita gratidão que vocês cuidaram de mim, que Deus põe a mão sobre eles. E muito obrigado por ter zelado por mim. Deus, obrigado pela segunda oportunidade. Continue usando máscara, álcool em gel e distanciamento. Vacine-se e não se esqueça da segunda dose. Somente com ela a imunização é completa.